Oi, pessoal! Olá! Tudo bem com vocês? Hoje a gente veio aqui pedir uma ajudinha para vocês. A gente veio aqui em prol da Laurinha. A Laurinha, ela tem uma doença que se chama AME, é a atrofia muscular espinhal, e foi descoberta há poucos dias. Então, a gente vai contar com a ajuda de vocês. A Laurinha, ela tem 10 meses e ela é da cidade de Nova Trento. Para quem não sabe, Nova Trento é a nossa cidade natal. Então, os familiares dela são bem conhecidos da cidade, nossos familiares conhecem os pais dela também. Então, a gente se solidarizou com a causa dela, a gente já fez a nossa doação, só que o tratamento dela custa, em média, 12 milhões de reais. Então, é muito dinheiro e a gente está pedindo ajuda de todos para quem puder fazer doação, para estar ajudando quem puder, quem não puder também. Acompanhe ela nas redes sociais que vocês vão conhecer um pouquinho dela e um pouquinho da família dela. Quem não puder ajudar com dinheiro, só ajudar a compartilhar, divulgar já ajuda bastante. E daí chega para mais pessoas e mais pessoas que podem conseguem ajudar ela. Então, esse é o nosso pedido de hoje. A gente conta com a ajuda na divulgação e quem puder fazer a doação também é muito bem-vinda. É, seguir ela nas redes sociais, eles passam o dia a dia, tem todas as contas para depósito. Então segue eles lá que já dá uma força grande. Compartilha a divulgação deles e você já faz a sua parte. Tchau!